الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, a nossa palestra para o dia de hoje não é uma palestra independente, mas é uma continuidade do tema que abordamos há algumas semanas atrás neste masjid, cujo tema era Cabo Delgado, radicalização islâmica. Embora a palestra de hoje não fale diretamente dos episódios de Cabo Delgado, ou sobre aquilo que neste momento está a acontecer em Cabo Delgado, mas tem uma forte ligação na medida em que aquilo que está a acontecer hoje em Cabo Delgado, há muitos setores nacionais, estrangeiros, indivíduos, grupos e instituições que de vez em quando deixam escapar o seu desejo de tentar fazer esta colagem entre o Islã e os atos dos insurgentes de Cabo Delgado, para chegarem à conclusão de que em Moçambique estamos a passar ou estamos a viver um fenómeno de radicalização islâmica. Pior ainda, por conta dos jovens que foram formados em alguns países árabes. Portanto, esta palestra de hoje é uma continuidade desse tema, mas numa outra vertente, uma vertente muito mais ligada ao próprio Islã. Este era o primeiro ponto. Segundo ponto, o formato da abordagem que pretendo trazer aqui, estimados irmãos, não estou a trazer conclusões. Não estou a trazer conclusões. Simplesmente estou a levantar um problema através de certos pontos que eu identifiquei e que espero que nos sirvam estes pontos de pontos importantes para a nossa reflexão. Então, mais do que trazer conclusões, a palestra de hoje é mesmo provocativa, na medida em que todos nós somos chamados a refletirmos sobre este tema e a darmos também as nossas contribuições. Na verdade, os pontos que eu gostaria de levantar aqui convosco não são muitos. No máximo são 3 ou 4. Depois aí, abrimos o espaço para também a vossa contribuição. Hoje em dia, quando há qualquer tipo de ataque, onde há morte de inocentes, a destruição de infraestruturas e bens das pessoas, o rosto visível que aparece nas mentes, nos pensamentos da maioria das pessoas é o Islã. É o Islã, são os muçulmanos. Isto não acontece apenas entre pessoas comuns. Acontece também entre intelectuais, acadêmicos, doutores, e fazem suas análises e outros até sugerem que o próprio Islã já traz o germe da violência. É uma religião violenta por excelência. E aí vão buscar alguns versículos, né, e vão fazer as suas interpretações, né, trazem novos conceitos. Depois, hoje em dia, é fácil fazer esse tipo de colagens. Então, nós somos levados a seguirmos um caminho que não nos permite parar para pensar.
simplesmente somos formatados só para consumir o produto dos outros, antes mesmo de saber o que é que estamos a consumir. Estimados irmãos, o primeiro ponto que eu vou levantar aqui é sobre o conceito de terrorismo. Porque há uma palavra que vamos encontrar no Corão al-Karim e nos hadiths de Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Esta palavra, uma palavra árabe, que ultimamente tem sido traduzida como terrorismo. É a palavra irhab. Para quem tem qualquer noção de língua árabe, quando entra nos sites árabes e quer ver sobre o Islã e o terrorismo, a palavra usada é irhab. Irhab significa terrorismo. Porque a própria palavra em si é isso. Então, este é o primeiro ponto que eu vou aqui atacar. Para poder justificar que o Islã já traz este embrião de terrorismo, vão buscar, por exemplo, o versículo 40 do Surat al-Baqarah. O versículo 60 do Surat al-Anfal. No versículo 60 do Surat al-Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةِ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Este versículo que é que diz? وأعدوا لهم é uma ordem para preparar uma força. Preparem para eles, para os descrentes, mastatu'atum, aquilo que puderem, min quwwatin, da força, wa min ribatil khayl. Aqui menciona-se o cavalo porque era o instrumento mais usado nas guerras naquela altura. Na linguagem moderna seriam blindados e outras coisas. Então significa, este versículo está a orientar os muçulmanos a estarem militarmente preparados. Para fazer o que com essa força? Turhibuna bihi adu Allah. Para aterrorizarem o inimigo de Allah. Wa aduakum, e vosso inimigo. Estão a ver, chamados irmãos? Então, aqui, turhibuna é exatamente isso, aterrorizar. Logo, o próprio Coran já dá esta orientação para os muçulmanos praticarem o terrorismo. Então, voltamos já para a questão de... É por essa razão que nós queremos analisar esta palavra irhab, o que é mesmo. Quando voltamos para os dicionários árabes, vamos encontrar que esta palavra irhab significa, quer dizer, um dos seus significados é o medo. Infundir medo. E é isso que o terrorismo faz. Mas aqui então as pessoas, de forma fria ou propositada, cometem um erro. Porque a língua árabe é uma língua bastante rica em vocabulário. Se nós formos a procurar na língua árabe uma palavra que se encaixa perfeitamente no significado do medo, terror, não seria a palavra irhab. O que é que seria? Seria a palavra ru'b, faza'. Seria a palavra ru'b. Quando o árabe quer dizer que ele estou aterrorizado, ele usa a palavra ru'b. Ra-ain-ba. O versículo não usou a palavra ru'b, usou a palavra turhibun, vem de irhab.
Então, se o significado da palavra Irhabu fosse terrorismo, que implicações teria para o próprio Corão? Então, aí voltamos para o versículo 40 do Surat Al-Baqarah. No Surat Al-Baqarah, Allah subhanahu wa ta'ala lembra os judeus, seguidores de Nabi Musa, e diz: Ya Bani Israel, ó filhos de Israel, Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, recordai-vos das minhas graças para convosco, wa awfu bi'ahdi, e cumpri com o meu pacto, o pacto que fiz convosco, devem cumprir. Ufi bi'ahdikum, e eu cumprirei também a minha parte para convosco. Wa iyaya farhabun, já viram a palavra irhab, aparece aqui. E a mim somente devem ter rahba. Então, se a palavra rahba é terrorismo, então diríamos que Allah está a mandar, está a orientar os judeus, não é? A se deixarem aterrorizar por Allah. É possível? Porque nós não podemos pegar um versículo e deixar outro. O Corão é assim: ou levas todo ou deixas todo. Então, se a palavra irhab significa terrorismo, tal como tal como se leva hoje a que as pessoas traduzam dessa forma, que irhab significa terrorismo, então significa que no versículo 40 Allah está a dizer aos judeus: wa iyaya farhabun, e a mim somente, quer dizer, vocês só devem se deixar aterrorizar por mim. Allah aterroriza as pessoas, ninguém vai aceitar isso. Logo, a palavra irhab, embora rahba tenha, quer dizer, tenha o sentido de medo, aí logo entramos já na questão da diferença entre medo e temor. Medo é uma coisa natural. Normalmente o ser humano, Allah, quer dizer, criou assim o ser humano. Ele foi criado com o amor para preservar a sua vida. Então, qualquer coisa que possa colocar em risco essa vida, o ser humano logo reage. Por exemplo, quando está perante um perigo, um assassino, um leão, o que é que ele faz? Foge. Este é o medo. Então, o medo leva-nos a fugir da coisa que nos mete medo. Ao mesmo tempo, também desencadeia um sentimento de pavor e um sentimento de repulsa a qualquer coisa que nos provoca esse medo. Quer dizer, eu, quando tenho medo do leão, não vou ao encontro do leão. O que Allah pediu no Corão é rahba, temor. Muitas vezes nós traduzimos a palavra taqwa por temor. Taqwa significa escudo, colocar Allah como escudo entre nós e o Jahannam, entre nós e os pecados. Ele é a nossa proteção. Rahba é temor. Agora, temor, nos moldes em que o Corão al-Karim apresenta, é uma expressão. O termo temor é uma expressão reverencial. Por exemplo, quer dizer, a partir daí temos o sentido da palavra, traz reverência, respeito, espanto, admiração e medo ao mesmo tempo. Então, logo, eu quando, quer dizer, quando estamos, por exemplo, um filho em casa, né? Ele tem reverência, tem respeito pelo pai. Quando o pai zanga, ele fica com medo. Mas onde é que procura refúgio? No vizinho ou no próprio pai? Procura refúgio no próprio pai. É por isso que a criança, o pai ou a mãe, zanga, vou te bater, pois a criança vai a correr para a mãe. Isso é terror? Não é. É por isso que nós, como crentes, quando cometemos um pecado, temos medo de Allah. Mas quando temos medo de Allah, voltamos logo para Allah. Então, isto é temor, é reverência,
é respeito, é espanto, é admiração. Isto leva-nos a respeitar as ordens de Allah. Então, se esse é o significado do temor, e a palavra rahba significa temor, então como é que vamos fazer com o versículo 60 do Surat Al-Anfal, quando Allah diz turhibuna bihi adu Allahi wa aduakum, para infundirem medo no inimigo de Allah e no vosso inimigo? Aí temos que voltar. Allah diz wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. A palavra quwwa veio no abstrato. Qualquer tipo de força. Tecnologia é força. Conhecimento é força. Bom caráter é força. Boa educação é força. Organização é força. União é força. Os muçulmanos devem ter tudo isso. Para fazer o quê? Para poderem merecer o respeito dos seus inimigos. Os muçulmanos no tempo do Nabi sallallahu alaihi wa sallam nunca, em nenhum momento foram, em termos numéricos, nunca foram mais do que os seus adversários. Mas eram respeitados por causa da sua maneira de ser. A sua maneira de ser. Agora nós, não sei que tipo de força vamos buscar, mesmo que seja nas armas, se entre nós próprios não há essa organização. Quer dizer, nada daquilo que Allah nos pediu nós temos. Em termos de horário, ninguém nos respeita, porque somos os maiores violadores do horário. Combinamos um encontro para as 10, chegamos às 11. Há um programa para começar às 9, acaba começando às 12. E depois, como não bastasse, o MC vem e diz assim, primeiro queremos pedir desculpas pelo ligeiro atraso. E se fosse pesado, como é que seria? Ninguém nos respeita. Portanto, não estamos a preparar. Em termos acadêmicos, não estamos a investir. Nós não temos os melhores advogados. Não temos os melhores médicos. Quer dizer, o que é que nós temos? Então, quando Allah diz وَأَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَطُعَةٌ مِّنْ قُوَ, aquilo que vocês puderem em termos de força para infundirem respeito nos vossos inimigos, é exatamente isto. E qualquer gasto que formos a fazer para termos essa força, Allah subhanahu wa ta'ala recompensa. Por esta razão, o próprio versículo mais adiante diz وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. Tudo aquilo que forem a gastar no caminho de Allah para terem essa força, Allah vai-vos dar em recompensa mais do que isso que deram, e não serão defraudados. Então, quando nós investirmos na formação de jovens para o futuro do Islam, aquilo que estamos a gastar hoje vamos receber, insha'Allah ta'ala. Então, logo, a conclusão a que chegamos é que a palavra irhab, de maneira alguma, pode ser traduzida por terrorismo. Irhab é simplesmente temor. E temor que nos leva a respeitar a coisa temida ou a pessoa temida e a referenciar. Agora, se quiséssemos, de forma, quer dizer, taxativamente, se quiséssemos chamar terrorismo em árabe, seria ir'ab, não irhab. Porque ru'ab é que é terror. Este era o primeiro aspecto que eu queria levantar só para esta nossa provocação. O segundo aspecto é o historial e a gênese do próprio termo terrorismo. Quando é que o Islã surgiu no mundo? É verdade, o Islã, no sentido mais amplo da palavra, começa muito antes de Nabi Adam alayhi salam. Porque todo o universo está submisso ao comando do seu Criador. Isso é Islã. Mas Islã, num outro sentido, quer dizer, não neste sentido amplo, mas num outro sentido, começa com Adam alayhi salam, o primeiro homem.
No sentido mais restrito, o Islã, como as pessoas dizem, começa com o Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Mas o Nabi alayhi salatu wasalam não trouxe, quer dizer, ele não criou o Islã. Ele simplesmente veio selar a mensagem do Islã. Foi o último dos profetas. Mas mesmo assim, vamos considerar isso, que o Islã começa com o Nabi alayhi salatu wasalam. Então, quando é que começou? Há mais de 1500 anos atrás. Vamos ver o termo terrorismo. Estimados irmãos, há dados que indicam que o terrorismo, ao longo do século XX e sobretudo no século XXI, quer dizer, as ações terroristas ganharam relevo. Mas, entretanto, esta palavra terrorismo apareceu pela primeira vez numa carta, era cartas sobre uma paz regicida, de um filósofo irlandês chamado Edmund Burke. E nesta carta, Edmund Burke critica exatamente o período da Revolução Francesa. Pela primeira vez, o termo terrorismo foi usado no contexto da Revolução Francesa, entre o aparecimento do Islã e o surgimento da Revolução Francesa. Surgiram na mesma altura? Ou em alturas diferentes? E o termo terrorismo aparece no contexto da história da Europa. É localizado. Então, como é que o Islã pode trazer o terrorismo? Antes da Revolução Francesa, o que era? Estimados irmãos, nós somos livres. Todos os anos comemoramos a independência. Quando é que vamos comemorar a independência das nossas mentes? Somos livres. Não podem os outros simplesmente criarem seus problemas e depois virem nos impingir. O termo terrorismo nasce no contexto da Revolução Francesa. E o que é que acontecia aí? Portanto, foi praticamente o período em que os jacobinos estiveram no poder. Estamos a falar de 1792 a 1794. Então, eles eram classificados como terroristas. Por quê? Porque foi neste período em que muitas pessoas que se opunham às ditaduras dos jacobinos foram parar na guilhotina, perderam as cabeças. E a partir daí, então, as pequenas guerrilhas que eram criadas aqui e acolá eram também chamadas de movimentos terroristas. Então, a partir daí, a Europa conhece vários grupos terroristas. Aliás, pelo menos os seus detratores consideraram-nos assim, como terroristas. Temos, por exemplo, o chamado do Exército Vermelho na Alemanha, o ALN, Ação Libertadora Nacional, também no Brasil, e mais outros, a IRA, o ETA, a IRA, o Exército Republicano Irlandês, na Irlanda. Todos esses foram movimentos terroristas, pelo menos até essa altura considerados movimentos terroristas. Quando a Europa começou já a procurar por novos mercados e a expansar o seu domínio territorial para outras zonas, com interesses de colonizar a África, tinha que encontrar um novo inimigo
que lhes criasse uma ponte, que lhes estabelecesse uma ponte para chegar aos lugares onde eles queriam chegar, Médio Oriente, África, por aí em diante. O que é que fizeram? Este inimigo tinha que ser um inimigo forte. Esqueceram todos os seus problemas. Foram buscar o Islã. Então foi através dessa artimanha que conseguiram penetrar no Médio Oriente e até hoje continuam a sugar os seus recursos. E vieram aqui para a África, dividiram-nos. Não é? E até hoje a África continua a ser um mercado preferencial. É aqui onde tiram a matéria-prima, é aqui onde vêm vender os seus produtos feitos da nossa matéria-prima. Como não bastasse, empreenderam uma nova guerra, a guerra psicológica. Então todos nós fomos formatados a não questionar o que vem da Europa. Basta a Europa tossir, nós aqui também temos que tossir. O que ele diz, não procuramos por provas, logo aceitamos. É isto, acabou. E até hoje, fomos assim formatados. Agora, como fazermos o restart das nossas mentes? É um grande jihad. Hoje toda a gente já pensa assim. Você encontra um muçulmano a falar da sua própria religião. Digo-vos uma coisa, às vezes o judeu e o cristão é mais sensível do que você ver um muçulmano formatado da maneira como fala do Islã. Então, neste segundo aspecto que eu queria dizer, estimados irmãos, o termo terrorismo é um fenômeno novo que nasceu na Europa, com as complicações da Europa, e depois simplesmente fizeram esta colagem para o Islã. É verdade que algumas pessoas dizem assim, mas estes mesmos insurgentes, mesmo até os grupos terroristas, invocam o Islã. E é verdade. Não estamos a dizer que um muçulmano não pode ser um terrorista. Pode. Agora, dizer que um muçulmano é terrorista por causa da sua religião, isso é outro assunto. Nestes grupos, há muçulmanos que também são formatados, são levados a crer que estão a defender uma causa. Assim como também há pessoas de outras religiões que podem ser levadas a acreditar nisso. É por essa razão que muitos dizem que o terrorismo não tem religião, não tem nacionalidade, não tem terrorismo. É uma coisa internacional, é um fenômeno. Agora, o fato de haver muçulmanos que fazem isso, não podemos logo pensar que o Islã é que manda fazer isso. Estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, quando veio, este é o terceiro aspecto, encontrou uma sociedade árabe não organizada. Era uma sociedade que não conhecia qualquer aspecto de diálogo. Para eles, a guerra, os assaltos estavam na ordem do dia. Tanto que o Nabi alaihi salatu wasalam, durante a sua estadia em Mecca, de 13 anos, foram proibidos de combater. Então, o Islã orientou. Estimados, esta coisa de guerras, combates, faz parte da natureza dos seres humanos. O Islã encontrou isto nos seres humanos. É que se a questão da guerra fosse assim, que naquela altura, quando as pessoas não eram civilizadas, como as pessoas dizem, ainda não tinham esta evolução, não sei o que. Agora, em pleno século XXI, nós somos mais civilizados, já crescemos, tudo isto, conhecemos as normas, temos muitas leis. Por que não acabam as guerras? Se já estamos evoluídos. Isto é a natureza do ser humano. Então, o Islã encontrou as pessoas assim. O que é que ele fez? Olha, vocês... Porque há certos problemas. Muitas vezes, nós somos levados a aceitar, mesmo contra a nossa vontade, a aceitar essa guerra. Estimados irmãos, neste país...
aquelas pessoas que entregaram-se para uma causa de libertar este país, se não tivessem decidido daquela maneira, estaríamos hoje independentes? Não estaríamos. Então, eles eram terroristas? Porque expulsaram o colonialismo do país? Quer dizer, como Moçambique e vários outros países. Então, o Islã encontrou esta situação. O que é que ele fez? Impediu os muçulmanos de retaliar. Primeiro, tinham que perceber o Islã. Mesmo naquelas causas em que, ou naqueles momentos em que não tem outra forma, outra solução, senão aceitar a guerra que é movida contra eles, eles têm que se defender. O Islã ensinou aos muçulmanos a elegerem causas nobres, causas humanitárias, mesmo até no momento da guerra. Podemos ver o primeiro versículo que foi revelado a permitir os muçulmanos a combaterem em defesa da sua causa e da sua integridade. O primeiro versículo, em que moldes foi estruturado este versículo? Estamos a falar dos versículos 39 e 40 de Surat al-Hajj. Allah diz: Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Ele permitiu, Allah, quer dizer, udhina lilladhina yuqataluna, aqueles que são combatidos, Allah permitiu-lhes o combate, bi annahum dhulimu, por terem sido injustiçados, wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Mesmo que Allah subhanahu wa ta'ala tenha poderes para socorrê-los. Alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqq, são aqueles que foram expulsos de suas casas sem justa causa. Illa an yaqulu rabbuna Allah. A única causa porque que foram expulsos de seus lares, porque eles disseram que Allah é nosso Senhor. Estimados irmãos, neste versículo vamos ver alguns elementos. Udhina lilladhina, foi autorizado. Então, Allah tinha proibido, depois autorizou. E autorizou por quê? E em que circunstância? Lilladhina yuqataluna, a primeira razão é yuqataluna, são combatidos. Então, os muçulmanos não começaram, não iniciaram o combate, não combateram a ninguém. Eles foram combatidos. Allah tinha que deixar eles serem mortos que nem galinhas. Então Allah autorizou, então podem se defender. Bi annahum yuqataluna. A segunda razão, bi annahum dhulimu, porque eles foram injustiçados. Quraysh não queria reconhecer o direito à vida aos muçulmanos. Tanto que até queriam assassinar o Nabi alaihi salatu wasalam. Quer dizer, você está a sofrer um cerco. Todo mundo quer te matar. Você fica de braços cruzados. Não há nenhum país que faz isso. Bi annahum dhulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. A outra razão, alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqq, são aqueles que foram expulsos injustamente de suas casas. Os muçulmanos não foram expulsos de Meca. Simplesmente, e por que foram expulsos? Cometeram algum crime? Não. Allah diz: "Bighayr haqq illa an yaqulu rabbuna Allah", simplesmente porque disseram Allah é nosso Senhor. E hoje nós também sofremos as mesmas represálias simplesmente porque dissemos assim: "O Islã é a nossa religião", só por isso já é crime. Só por isso. E isto passa dos pais para os filhos. Parece que naquele processo de aleitamento, de amamentação, quando a mãe passa os anticorpos através do leite para a criança, passa também este vírus de violência contra o Islã. Até uma criança que você nunca fez nada, quando olha para o muçulmano, olha com repulsa. وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ. Mais adiante, o versículo fala de que esta é a natureza dos seres humanos. Então Allah diz: وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ. Se Allah subhanahu wa ta'ala
não refreassem os instintos malignos dos seres humanos uns contra os outros, quer dizer, haver esta guerra entre o bem e o mal, não é? Combater o mal, se não fosse isso, لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعُ وَصَلَوَاتُ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللَّهِ كَثِيرًا. Então, o que é que iria acontecer? Então, teriam sido destruídos muitos mosteiros, igrejas, sinagogas e mesquitas onde o nome de Allah é frequentemente celebrado. Quer dizer, se os defensores do bem ficassem de braços cruzados apenas com campanhas de sensibilização, enquanto os defensores do mal usam tudo ao seu alcance para matar os inocentes, o que é que seria a vida? É preciso que o bem também tenha uma força que intimida o mal. Vejam, o Nabi alaihi salatu wassalam não fez isto em Mecca. Fez em Medina quando constituiu o seu próprio Estado. Este é um dos aspectos que eu queria também levantar aqui. O Islamo, quando permitiu o combate, elegeu estes elementos aqui como causas. Portanto, as guerras que o Nabi sallallahu alaihi wasallam empreendeu, ele e seus companheiros, não tinham como causa expansão territorial, subjugação dos povos ou subjugação de outras raças em detrimento de uma determinada raça. O Nabi não tinha em vista promover a raça árabe contra outras raças, nem expandir o território da Arábia Saudita para outros territórios. Tanto que as pessoas que abraçaram esta religião, todos viveram em pé de igualdade perante a mesma religião, perante a mesma lei. O Nabi alaihi salatu wasalam dizia: "La fadl al-arabiyyin 'ala al-ajamiyyin illa bit-taqwa." Quer dizer, não há preferência entre árabe em relação a um não árabe senão com o temor a Allah. Só isso. Portanto, o Islã não tinha em vista promover guerras porque não vai de acordo com esta etnia ou com aquela cultura, ou porque este é ocidental, este é oriental. Estimados irmãos, muitas vezes nós temos que voltar para o sírat do nosso Nabi alaihi salatu wassalam. É ali onde nós vamos buscar muitos elementos para a compreensão do Islã. É por esta razão, estimados irmãos, se nós queremos compreender a filosofia do combate no Islã, temos que voltar para as palavras do Nabi alaihi salatu wassalam e os seus companheiros, eles que viveram a revelação. Mas mesmo assim, apesar do Islã eleger causas nobres para justificar a guerra, nós, quando olhamos para a Batalha de Badr, a Batalha de Badr, onde é que ocorreu? Na zona chamada Badr. Quando olhamos para as distâncias, de Medina para Badr, estamos a uma distância cerca de 150 quilômetros. Mas Badr para Mecca, estamos a uma distância quase de 400 quilômetros. Então, quem veio atacar quem? Foram os muçulmanos ou foram os de Mecca? Foram os de Mecca. Em todas estas batalhas, o Nabi não tinha em vista extinguir as pessoas simplesmente porque não aceitam o Islã. Como é que ele poderia fazer isso? Porque se o Nabi alaihi salatu wasalam tivesse feito isso, ele próprio estaria em contradição com o próprio Corão. O que é que o Corão nos diz? La ikraha fi din, não há imposição na religião. Se Allah está a dizer que não há imposição, ninguém deve ser coagido a ser muçulmano. Como é que o Nabi vai obrigar as pessoas através da espada a serem muçulmanas? Mais tarde, próprio Allah diz para o seu mensageiro sallallahu alaihi wasallam, diz: "Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin?" Quer dizer, tu obrigas as pessoas até que sejam crentes? Isto para dizer que olha, ninguém é obrigado. Agora, atenção, às vezes entre nós muçulmanos compreendemos mal este versículo.
Dizemos, não, está aí, Allah está a dizer lá ikraha fid din. Você está a me obrigar a fazer salat por quê? Uma coisa é você ter liberdade de abraçar ou não abraçar o Islã. Estás livre. Ninguém pode te obrigar. Depois de abraçar o Islã, há regras para se cumprir. Há regras. Como é que você identifica o seu Islã? Como? Através dessas regras. Então, atenção quando os nossos filhos lá em casa quererem usar esse versículo. Não está correto. Eu dizia o outro aspecto, mesmo assim, quando o Nabi alaihi salatu wasalam mandava suas expedições para o combate, qual era o conselho que dava? O Nabi alaihi salatu wasalam proibia a matança de idosos, de mulheres, de crianças. Dizia, vão encontrar pessoas nas suas sinagogas, nos seus mosteiros. Estão a adorar Allah à sua maneira. Não lhes façam mal. Combatam apenas aquele que empunhou a espada para vos combater. Isto é, as pessoas inocentes que não se envolveram no combate, não lhes façam mal. Vocês não têm problemas com eles. O Islã vai muito mais longe. Até este adversário que empunhou a espada para te matar, se você conseguir neutralizar a sua força e ele tornar-se indefeso, isto é, ficou ferido, caiu. Já não tem forças para atacar. O Islã proibiu, mesmo nesse instante, proibiu desfigurar o seu corpo. Mesmo morto, proibiu. E nós o que estamos a assistir hoje são grupos terroristas, andam a decapitar pessoas, cabeça aqui, braço ali. Não foi isso que o Nabi proibiu? Foi isto. Desfigurar, transfigurar o corpo é proibido no Islã. Então como é que podemos dizer que esta gente que anda a fazer estas barbaridades estão a fazer em nome do Islã? Não pode. Outra coisa que o Nabi alaihi salatu wasalam proibiu: destruir as infraestruturas, obstruir o meio ambiente, destruir machambas, cortar árvores, destruir edifícios. O que estamos a ver hoje nada tem a ver com o Islã. Hoje vai alguém, coloca uma bomba num supermercado. Milhares e milhares de pessoas morrem, crianças, jovens, até pessoas que nem sequer têm a ver alguma coisa com esses conflitos. Morrem. Podemos dizer que isto é prática do Islã. Então, onde é que estão as recomendações do Nabi? A outra coisa mais importante também, mesmo para aqueles que combatem, sabendo que o Islã está em defesa própria, a primeira coisa que o Nabi dizia, olha, não inicia o combate, tentem convidá-los para o Islã. Se eles aceitarem, são vossos irmãos. Se não aceitarem, voltarem. Deixem-nos em paz. Se eles quiserem viver com os muçulmanos, mas não aceitam o Islã, naturalmente vão ter que pagar alguma taxa em troca da defesa que o Islã vai lhes oferecer. Se o muçulmano paga zakat, ele não paga zakat porque não é muçulmano. Então, também tem que comparticipar com alguma coisa. Estas são recomendações de um terrorista? Não. O Nabi alaihi salatu wasalam recebeu várias delegações em Medina, na sua mesquita. Uma dessas delegações era uma delegação cristã que vinha de uma zona chamada Najran. O Nabi recebeu-lhes na sua mesquita. Se a questão fosse só, é kafir, matou. Não era o momento oportuno para ele matar? Disse, não. Sabe o que é que o Nabi fez? Ele disse, olha, quando chegar a hora do vosso culto, tem este local aqui, dentro do Masjid Nabawi. Nabi fez isso. O que é que ele queria nos ensinar? A tolerância religiosa. Porque o Islã confia mais na força da sua lógica. O Islã não acompanha a lógica da força. Acompanha a força da lógica.
É por isso que o Islã simplesmente tenta criar um ambiente favorável para nós dialogarmos. E o Islã, com a sua força, ele vai se expandir porque alimenta o espírito, alimenta a mente. É por essa razão que encontramos no Corão e no Karim Allah orientar o Nabi alaihi salatu wasalam que e se eles, esses que te combatem, se eles pedirem, se eles pedirem tréguas, aceita logo. Foi assim que o Nabi aceitou os 10 anos de trégua entre ele e o Quraysh. Então, estimados irmãos, eu com estas palavras aqui queria simplesmente explicar que hoje muita gente, quando fala do terrorismo, tenta colar o terrorismo ao Islã. E as pessoas que fazem isso não é por falta de conhecimento, fazem de propósito, porque têm outros interesses inconfessáveis. E se hoje estamos a falar de grupos terroristas, sempre explicamos aqui, estes grupos não foram criados por nós, muçulmanos. Não foram criados por nós. Às vezes nos parece que os próprios que combatem estes grupos são os próprios que alimentam. Fazem uma jogada dupla. Por um lado, a luz do dia combatem, na calada da noite alimentam esses grupos. Então, quando amanhã se diz, estão a ver esses muçulmanos como são? É isso. Estimados irmãos, aqui vamos ligar já, só para terminar, vamos ligar já com um outro aspecto não menos importante. Recentemente nós acompanhamos aquilo que aconteceu com algumas crianças no Rio Save, na província de Nampula, crianças que supostamente vinham para Maputo para estudar. Aqui eu gostaria de levantar algumas questões. Primeiro, nós muçulmanos temos que aprender uma coisa. Neste país há regras. Quando você tira uma criança de sua casa para ir estudar, há regras. O mínimo que se espera é que esta deslocação seja do conhecimento das autoridades locais até onde vai, exatamente para não abrirmos uma brecha para que os outros se aproveitem. Este assunto, não sei. Eles lá primeiro disseram que vinham estudar no Hamza. Se o Conselho Islâmico tinha ou não tinha conhecimento, é uma coisa que nós deveríamos procurar. Se estas crianças tinham ou não tinham documentação, tínhamos que procurar. Mas não é isto aqui o que me leva a levantar este caso. O que me leva a levantar este caso é a atuação da nossa polícia. Pelo menos por aquilo que nos chegou, através de vídeos, áudios, na voz até de algumas dessas crianças, foram aterrorizadas. Qual é o interesse de um agente da polícia chegar e dizer: ah, são vocês que vão estudar Alcorão para vir a nos criar problemas aqui? O que é que o Alcorão tem a ver com isso? Quer dizer, é pecado neste país estudar o Corão? Quer dizer, a linguagem que foi usada não foi uma linguagem de quem quer paz. No mínimo, olha, apanhamos as crianças. Onde é que vocês vão? Vamos para sítio X. Há comunicações agora, facilmente. Entre em comunicação. Tem conhecimento disto? E explicar às pessoas. Agora, você leva crianças, vai torturar, ficam horas e horas. Onde é que estão os direitos da criança? Ou a criança muçulmana não tem direitos? Isto é que nós repudiamos. Repudiamos por quê? Porque se formos até, quer dizer, se alguém faz isto, alguém que devia nos proteger,
faz isto, então começamos a pensar que não. Talvez esta pessoa, acreditamos nós que agiu de forma individual, mas pode ter talvez intenções de mostrar que realmente o Islã é terrorista. Estimados irmãos, vejam o que é que os outros escrevem. Ainda hoje, estava a ler um comentário de alguém que escreveu dizendo que o Islã devia ser escorraçado deste país. O que é que acham disso? As pessoas encontram nestes momentos uma oportunidade para deixarem escapar ódios antigos que de outra forma não tinham como trazer isso à tona. Infelizmente, neste país, temos pessoas que gostariam que realmente o Islã fosse decretado como uma religião terrorista, então não pode existir neste país. Agora, a pergunta que eu faço, esse é o problema do Islã? Ou é o ódio das pessoas? É o ódio. É o ódio. Mas nós não podemos ser influenciados por essas coisas e isso não nos deve levar a violarmos as normas. Não. Vamos tentar fazer tudo dentro das normas para que a justiça seja restabelecida. Quando um agente da polícia diz que por que é que tem que ir estudar no Maputo? Nas vossas zonas não podem estudar. Quer dizer, então temos que mudar a Constituição da República. Dizer que o muçulmano está impedido de circular dentro deste território nacional. Até onde nós sabemos, todo cidadão moçambicano está livre de circular neste país. Se quer estudar em Nampula, quer estudar em Maputo, quer estudar aonde, está livre. Está livre. Agora, os outros podem andar livremente. O muçulmano, não. Você estuda no seu distrito. É pecado isso? Então, o problema é a boca. Isso não nos deve levar a sermos iguais aos outros. Nós agimos dentro dos parâmetros da nossa religião. É uma religião de paz. Queremos a paz para toda a gente. Mesmo para aqueles que nos odeiam. Queremos a paz para eles. Por isso mesmo a nossa saudação é sempre Assalamu alaikum. A paz esteja convosco. Então, procurar hoje combater o terrorismo, destruindo o Islã, como se diz em um trabalho de Marraquene, é isso que se diz, né? Não vão encontrar aí. Não é dessa forma. A não ser que alguém tenha outros interesses. Não vamos levar aqui inocentes. Então, se hoje o Islã é acusado de ser uma religião terrorista, nós estamos a sentir que há um terrorismo que é praticado contra o Islã. Isso é que nós sentimos. Então, estimados irmãos, queria partilhar convosco estas palavras. Como disse logo no início da minha palestra, eu não trazia aqui conclusões. Simplesmente só queria provocar, e acho que já fiz, e queria também ouvir os vossos comentários. Jazakumullahu khairan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Primeiro, queria agradecer as intervenções que foram feitas, a contribuição de todos os irmãos. Foram contribuições valiosas. Infelizmente, nestas nossas sentadas, nós não registamos. Isso que estamos a conversar aqui, conversou-se, acabou. Depois, ninguém vai se lembrar que um dia tivemos esta sentada. Mas acredito que isto tudo pode servir de base de um trabalho de futuro. As questões que os nossos irmãos levantaram, cada uma delas foi muito importante. Eu não iria aqui comentar, senão iria estragar, mas mesmo assim as questões que foram levantadas, simplesmente posso concordar com tudo o que foi aqui dito. Começando pela questão que o nosso irmão Moussagi levanta, da questão dos documentos que foram apresentados
E o nosso irmão Rafiki também levantou um outro assunto muito importante, que nós não temos um porta-voz válido, uma instituição que seja realmente representativa. Mas na falta desses instrumentos, podemos contar também com o apoio, principalmente, dos nossos irmãos que hoje dominam a tecnologia. Conseguem criar esses aplicativos e ir respondendo. Qualquer dúvida que tiverem, sabem muito bem que podem contar com os Álimos para explicar como é que isso, como é aquilo, e vão dando respostas. Essa seria a vossa contribuição. Agora, queria vir para esta questão de mapeamento. Mais uma vez entramos na crise de conceitos. Nós, quando ouvimos uma coisa, já estamos formatados, exatamente, os outros já nos conduziram por uma coisa, começamos a ter medo de uma coisa que nem devíamos ter medo, mapeamento. Falou-se aqui, mapeamento não é crime, antes pelo contrário. Finalmente vão fazer uma coisa que desde a independência nunca foi feita. Mas nós já tínhamos começado isso nas nossas mesquitas. É por isso que hoje qualquer muçulmano entra no seu celular, já sabe as mesquitas da cidade de Maputo, cada mesquita qual é o tema que vai abordar. Nós já fizemos isso. Isso também é mapeamento. Saber os horários do salat. Os que querem fazer mapeamento, se é que tem uma intenção maligna, deixem-os fazer. É bom. Até que eu gostaria mesmo que, se eles tivessem mecanismos, de poderem também acompanhar aquilo que se fala lá na mesquita. Pelo menos estariam a aproveitar a transmitir o islamo para eles também. O que é que nós falamos aqui, além do Corão e Sunna? O que é? Então é bom que escutem também. Pelo menos vão começar já gratuitamente a receber as nossas atividades, depois abraçam o islamo. É muito bom que seja assim. Nós vamos ter medo de sabermos que na cidade de Maputo temos tantas mesquitas. Não, isso não é problema. Sabe, mesmo sem o mapeamento, cada um sabe as mesquitas. Onde é que estão? Então, penso que não podemos ter medo disso. Isto é um caso. Agora, há um outro aspecto. Sobre aquilo que acontece em Cabo Delgado, sobre essas questões, essas conspirações todas, realmente nós temos aqui no país muitas organizações islâmicas. Onde é que estão? Onde é que estão? Lutamos entre nós. Mas coisas dessa natureza que deveríamos sentar e discutir, não estamos a discutir. Por conta das nossas diferenças. Quem é este? Quem é aquele? Só isso. Estimados irmãos, nós temos uma coisa. Isto que está a acontecer não pode mudar a nossa identidade como muçulmanos. Eu queria aqui levantar um ponto. Há um discurso oficial que até o chefe do Estado já falou em vários fóruns. Que aquilo que está a acontecer em Cabo Delgado não tem nada a ver com o Islã. São insurgentes, são malfeitores. Este discurso vai ao encontro daquilo que realmente nós queremos. Que aquilo não esteja ligado ao Islã. Que haja um muçulmano lá que integrou esse grupo, começou a fazer coisas. É só esse muçulmano. É só esse muçulmano. Agora, querer imputar ao islamo coisas feitas por muçulmanos, o exemplo que o nosso irmão Musaji levantou foi elucidativo. A guerra dos 16 anos daqui, quem estava à frente era um cristão. Mas nunca as igrejas andaram aí, todas elas controladas, por aí em diante. Não aconteceu. Então, mas quando acontece algo com um muçulmano, logo acusa-se o Islã. Talvez no fundo eles sabem que em condições normais o muçulmano não deveria fazer isso.
Porque o Islã não ensina isso. Nós temos que tentar preservar a tradição que nós temos cá no país. Ainda não tivemos conflitos religiosos como acontece nos outros países. Então, nós é que temos que trabalhar, como o irmão Rafik dizia, não só responder, mas com a nossa atitude, o nosso comportamento, temos que começar a dar outra imagem. É que quando lutamos entre nós, estamos a dar uma má imagem. Quando aproxima o Eid, começamos a nos dividir do jeito que nos dividimos, estamos a dar uma má imagem. O que é que custa nós sentarmos? Olha, está bem, certo ou errado, mas não vamos dar essa imagem. Temos a nossa roupa suja, vamos lavar internamente. Estimados irmãos, você quando... O Islã o que é que diz? Combater o mal. Combater o mal tem várias formas. Eu, se recebo uma mensagem negativa, como é que eu vou combater aquele mal? Simplesmente apago. Mas a partir do momento que eu vou repassar para alguém, estou a combater ou estou a propagar? Estou a propagar. E é o que nós fazemos. As coisas boas não propagamos. As coisas feias propagamos rapidamente. Nós não podemos ser assim. Então, estimados irmãos, esta é a responsabilidade de cada um de nós. Eu acredito que com estas intervenções que saíram daqui, as contribuições dos irmãos aqui, nós podemos muito bem, a partir daí, começarmos um trabalho sério que vai mudar este cenário. Porque aqueles que nos acusam de sermos terroristas, não é que eles não sabem que nós não somos terroristas. Não é que eles não sabem que o Islã não é uma religião terrorista. Mas eles têm interesses em usar o Islã dessa forma para atingirem esses interesses. Eles sabem disso muito bem. Qual seria a nossa atitude? A nossa atitude é estarmos cada vez mais unidos. É assim. Fica, estimados irmãos, na verdade nós não temos muitas complicações. Não temos muitas complicações. Nós é que criamos essas complicações quando nos dividimos. Este é muçulmano do centro, aquele é muçulmano do sul, aquele é muçulmano do norte, esse não é nosso. Isso é que estraga. Então, por essa razão, queria agradecer mais uma vez a vossa presença, agradecer também as vossas contribuições. Eu acredito que há mais contribuições por aí, mas pode começar-se a criar um grupo de trabalho neste tipo de coisas a partir dos locais onde nós estamos, a explicar o que é o Islã, a mudarmos a nossa atitude, não é? Eu vou dar um exemplo, estimados irmãos. Há campanhas de limpeza aí, praia, onde, estrada, não sei o quê. O que é que o Islã nos ensina? Não nos ensina limpeza? É que quando nós mantemos o local onde vivemos limpo, não é do Islã? Isso aí começaria já a mudar essa imagem. Agora, o que é que vai acontecer quando você encontrar nas zonas onde os muçulmanos estão a viver, são as zonas com mais lixo? Qual é a imagem que estamos a transmitir? Então, nós é que precisamos de mudar. Agora, ninguém vai acabar com o Islã. Ninguém vai acabar, porque Allah não permite isso. Agora, nós muçulmanos é que devemos lutar para estarmos à altura do Islã. Não é o Islã estar ao nosso nível, não. Nós precisamos estar à altura do Islã. O Islã é convivência pacífica. Mas ser passivo não significa você ver os seus direitos a serem espezinhados e calar. De forma pacífica, podemos também reivindicar os nossos direitos. Eles não vão parar, porque o Corão já disse que não vão parar de vos combater. Mas nós também não podemos parar de trabalhar. Então, temos que conhecer a nossa religião, não é? Temos que... Vejam só... As nossas crianças teriam que passar por isto? Quer dizer, neste país, nem centros islâmicos não temos.
criança tem que sair do Niassa para vir estudar no Maputo? Por que não podemos pensar em projetos de criação de centros de formação dessas crianças no Niassa, em Nampula, Cabo Delgado? Centros do nosso conhecimento. É porque do jeito que estamos, aparece qualquer pessoa, não conhecemos de onde é que vem, vai para uma zona, levanta uma mesquita, ergue uma mesquita, não sabemos o que é que está lá a fazer. Estimados irmãos, só para terminar, quero vos contar uma passagem, uma coisa verídica. Um jovem, em um álimo, está a dar palestras, mas diz que não pode levar, quer dizer, não pode levar a esposa para o hospital, porque é haram. Porque isso é estar contra a vontade de Allah. A vontade de Allah é de ver aquela pessoa adoecer. Agora, levar ao hospital para procurar cura significa que você está contra a vontade de Allah. Quando os nossos álimos estão desta natureza, o que é que se espera? Alguém sabia disto? Quer dizer, qualquer um chega, aprendeu um hadith e não sei o que está numa mesquita, já está a propagar. E amanhã aparece como álimo e dizem que olha, esses álimos não se entendem. Por isso eu dizia que, olha, mesmo esta questão de mapeamento é até muito bom para nós, para sabermos quem é quem. A pessoa quer erguer esta mesquita. Aonde? O que é que vai lá fazer? Não podemos ensinar qualquer coisa em nome do Islã. Chega o mês de Ramadã, você apanha mesquitas fantasmas. Para quê? Então, precisamos nos conhecer, estimados irmãos. Então, este é um trabalho interno que nós temos que desenvolver. Nós temos que ter a coragem de apontarmos para as nossas deficiências e tentarmos trabalhar para expurgarmos essas deficiências, porque senão não vamos crescer. Essas guerras entre nós, veja agora essas imagens que passam aí, porque encontraram alguns irmãos que vieram de outros países a fazer atividade de tabligh. Chegam lá imagens, e são muçulmanos que propagam isto. Vêm ali, não sei, a falar quem são estes, de onde é que vão, o que é que eles querem. Estimados irmãos, o que é isto? Quem é que não sabe que os irmãos de tabligue, por onde eles passam, procuram mesquitas, quando saem da mesquita, vão para casas de muçulmanos, recolher muçulmanos, vamos lá à mesquita. Não temos aqui irmãos que estavam em caminhos perdidos. E, alhamdulillah, graças a esses irmãos, vieram para o masjid. Agora, querermos criar aqui guerras contra irmãos, para quê? O perigo não está aí. Eu até tive a oportunidade de explicar isto a uma pessoa não muçulmana. E eu dizia-lhe, olha, o que é que você acha da questão do tabligh? Eu disse, você sabe o que é que significa tabligh? É uma palavra árabe. Ah, não sei. Eu disse, significa divulgação. Está a divulgar o quê? A religião. Deixa o homem em paz. Mas nós criamos guerras entre nós. Entre nós como irmãos. Pode muito bem um irmão vir ter comigo, olha, chefe, nisto aqui que estavas a falar, eu acho que não está correto, porque segundo o hadith que eu vi está assim. E eu posso fazer o mesmo, mas dentro deste espírito de irmãos. Não precisamos fazer guerra. Agora nós temos outra forma de resolver os nossos problemas. Quando não concordamos com a pessoa, temos as redes sociais. Chega lá, responde, começa a trovejar, a relampejar, mas irmão, eu ainda não morri, aproxima-te. Apresenta as suas provas. Quando nos encontramos assim, tá, mostra aqueles marfins bonitos e está a rir. Meia volta já está já nas redes sociais a mandar mensagem. Para quê? Temos que nos aproximar. Olha, eu acho que aqui devia ser assim, ali acho que devia ser assim. Vamos trabalhar assim. Portanto, temos hoje muitas organizações islâmicas aqui no país. E cada uma destas organizações está a fazer o seu trabalho. Não temos que obstruir o trabalho dos outros. Aquele está a fazer aquilo, eu vou fazer isto aqui. Porque todos procuramos a mesma coisa, agradar a Allah e pôr este din em frente. Esse aqui é o nosso objetivo. Agora, guerras entre nós, grupinhos, isto é muito vergonhoso. E é por essa razão que os outros se aproveitam de nós.
Vão buscar uns e olha, vocês são moderados, mas vocês são bons muçulmanos. Os americanos gostam muito de vocês. Aqueles são radicais. Meia volta eles mesmos vão ter com aqueles. Vocês são bons. Aqueles ali são radicais. Começam a lutar entre vocês. Isso não pode acontecer. Essas denominações, muçulmano radical, muçulmano moderado, não foram divisões que encontramos no Corão. O Corão só tem um islam só. Agora, se há muçulmano que só se torna muçulmano no mês de Ramadã, esse é problema desse muçulmano, não é problema do islam. Se essa mulher só põe hijab no mês de Ramadã, depois de Ramadã e tira, esse é problema dessa mesma irmã. Quer dizer, o que eu quero dizer, estimados irmãos, cada um de nós aqui tem os seus erros. E hoje nós estamos a enfrentar desafios que colocam em risco a nossa existência como seguidores de uma religião. Faz sentido lutarmos entre nós ou devíamos nos unir para fazermos face a esses desafios? Devíamos nos unir, mas parece que o nosso paladar tem muito gosto de lutarmos entre nós. Portanto, o meu conselho, estimados irmãos, é que por estas alturas temos que estar mais unidos, temos que procurar conhecer verdadeiramente a nossa religião. O din, estimados irmãos, tem duas fontes só. Quran, Sunnah. Procura cumprir tal como Allah subhanahu wa ta'ala estabeleceu no Quran e Sunnah. A partir daí, Allah vai abrir as nossas portas. Se há dúvida, aproxima o seu irmão. Olha, eu não compreendi isto. Não ande a lavar roupa suja fora. Isso não nos leva a lado nenhum. Então, estimados irmãos, mais uma vez, quero agradecer a vossa presença. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.